De espalhar uma praga. Thank you.
Já chega! Um dos seus colegas está a caminho do hospital, onde ficará por tempo indeterminado. Desejo uma rápida recuperação e toda a morfina grátis possível. E então, para onde vamos? Todas as unidades forcem o suspeito a parar. Direção automática habilitada. Direção automática desabilitada. Quer mexer comigo? Tenta e ver o que acontece. Quem quer te machucar? Tem uma pessoa na esquerda. Nunca vou obedecer uma curta. Eu consigo ver o espírito da rebelião querendo controlar você. Você é do DedSec? É que eu tô precisando de uma ajudinha. Vou só conferir a nossa agenda. Qual é o problema? A Albion levou minha amiga e ela não tem documentos. Vão deportar ela logo logo. É o seu dia de sorte? Ferrar com os planos da Albion é uma especialidade do DedSec. Deixa com a gente. Não é o suficiente. Sem documentos, minha amiga está a um ponto de controle de ser detida novamente. Vamos precisar de um passaporte, uma falsificação biométrica de alta qualidade, como as que o clã Kelly vende no mercado negro. Tudo bem, nós vamos cuidar da situação. Agradeço. Se me ajudar, eu ajudo o DedSec. É um bom acordo. Entra ano, sai ano, as mesmas velhas notícias. Os resultados dos exames só pioram e as oportunidades diminuem. Bem aqui na Itza. Bom, aqui estamos. E a nossa pessoa desaparecida também. Todo mundo da lista de mau comportamento do CIRS acaba nesse lugar. Espere por segurança em peso. Espero que eu consiga dar conta da situação. Não tô com medo, seu quietinha.
jamais vou fazer isso. Tomer, mais pra isso. Fodam-se as regras. Você ouviu isso? Eu não vou fazer nada, beleza? É ele. Vamos resgatá-lo. Certeza que eu ouvi alguma coisa. Por favor, ajuda. Bruxa. Ei, tô aqui pra você. Essa é uma boa forma de derrotar a concorrência. Nosso recruta vai ficar contente em ouvir isso. A propósito, eu tenho notícias incríveis sobre a mulher que você acaba de ajudar. Certo, hora de sair daí. Não vejo ninguém seguindo você. Oi, tudo bem? Boas novas. Seu amigo está vivo, só um pouco dolorido. O Sears maltratou ele bem, mas ele já está seguro. Tá falando sério, mano? Puta merda, pensei que a merda já estava feita. Caramba, nem sei como agradecer, véi. Se quiser mesmo ajudar, entre para o DedSec. Você seria muito útil.
Foda-se, tô dentro. Viva! Outra amiga para ajudar na baderna? Bem-vinda ao DedSec. Irado! Arrasou! Quando é que vai começar a ação? Fabuloso. Isso mesmo, circulando. Eu não acredito. Sério? Não. É isso mesmo. Eu sei. Vou botar meu alho. Bugs, qual é a dela? Ela tá marcada. O Clan Kelly ofereceu uma recompensa pela cabeça dela. Por quê?
Ela é uma lutadora clandestina com fama de ser mais perigosa e sanguinária do que um mosquito com malária. Na última luta, ela conseguiu derrotar uma das lutadoras patrocinadas pela máfia. Agora decidiram mandar um capanga para acabar de vez com essa história. Ah, a única coisa pior que um mau perdedor é um mau perdedor com um assassino a tiracolo. Bagley, encontre o capanga. Já está feito. Suspeitos perto de vocês. Controle, estamos perseguindo o alvo. Confirmando, o elemento está armado. Usando a suspeita. Controle, dá pra mandar alguma ajuda? Câmbio. Controle, estamos perseguindo a suspeita. Achei a suspeita, câmbio. Nenhum sinal do alvo ainda. Todas as unidades, achamos a suspeita. Estamos respondendo a um acidente, aguarde. Seguindo a suspeita. Arrivederci, imbecis. Está aqui e está afundando o crânio de uma pobre alma no chão. Se você a eliminar, o nosso amigo boxeador vai continuar vendo o sol nascer.
Denuncie quaisquer atividades suspeitas aos agentes da Albion. Qualquer recusa terá as investigações da Albion poderá qualificar. Londres agora está sujeito. Não, é, eu tô entendendo. Sim. Não, é, é certo. E contra o mundo serão punidos. Você tem que ver que eu falei com minha cara. Alvo avistado. Me ajuda, por favor. Quem disse que violência não resolve nada? Então melhor sair daí antes que alguém te mate. Acho que a suspeita deu no pé. Avisa aí!
Sam não vai esquecer isso. Fiquei impressionado. Achei que ia ser um desastre total. Frio, quase congelando. Não dá pra ficar aqui. Pra onde mais você quer ir? Esse é o único lugar que temos. Que lugar de merda. Foda-se esse lugar. Foda-se o frio. Foda-se essa casa. Fica de olhos abertos. Mais uma vez o DedSec salva o dia. Não saia comemorando ainda. A gente ganhou tempo para nossa amiga boxeadora, mas se o Clã Kelly descobrir o que aconteceu, com certeza vai querer se vingar. Sugiro que você avise isso para ela. Estou a caminho. Hora de esmagar uns insetos. Na sua área, possivelmente armada e agressiva. Em perseguição. Repito, estamos em perseguição. Mobilizamos drones para apreender a suspeita.
Perdi o alvo de vista. Câmbio. Controle, emite um alerta. O alvo sumiu. Perseguindo o alvo, repito, em perseguição. Entendido. Tamo perseguindo o alvo. Aguardando o relatório de crimes. O Albion está sempre vigiando pela sua segurança. Imprestável. Alguém tá vendo a suspeita? Seguido. Controle, emite um alerta. Isso aqui não vai dar em nada. Utilizando software de reconhecimento facial, condutas desordeiras serão investigadas e aplicaremos as punições cabíveis. É a maior prioridade da Albion. Para maior segurança, obedeça às ordens da Albion.
infratores da lei serão detidos. A placa do CPF está visível e desobstruída a todo momento. Você só tem cocô na cabeça. Esse som não foi nada bom. Melhor você se apressar. Detectei movimentação do Clã Kellen na área. Registrei sua reclamação.
informação e vão te dar isso imediatamente. Vai. Que foi isso? Sim, entendeu? Oi, campeã. Você corre grave perigo. Não temos tempo para explicações. Como assim? O clã Kelly não gostou de você ter vencido a última luta. Querem acabar com você. Nós já eliminamos um capanga que enviaram, mas outros estão vindo. Interessante. Isso será um bom treino para o ringue. Não, eles são muitos e estão muito bem armados. Esconda-se em algum lugar. Eu vou distraí-los o máximo possível. Entendi. Puxa, muito obrigada. Te devo uma, com certeza. Eu registrei sua reclamação. Inimigos a caminho. Tá, então me fala. Tem mais alguma coisa que eu possa fazer? Coisa única na vida. Onde foi parar essa praga? Suspeita atirando! Onde estão vindo os tiros? Preciso de cobertura! Corram! Todos corram! Muito bem. Procure um local seguro para entrar em contato com a nossa lutadora. Como está se sentindo? Eu tô bem. Nossa, eu sabia que os Kelly eram sujos, mas não a esse ponto. Ninguém respeita o conceito de luta justa nessa cidade. O DedSec está sempre precisando de pessoal. Te interessa? Ok. Tô dentro. Bem-vinda ao DedSec, querida. Estamos felizes em ter você aqui. Bom, sim. Estou pronta para ajudar como puder. Brilhante. Preciso de assistência. O clã Kelly transporta os passaportes falsificados pela cidade o tempo todo. Deve ter uma carga em um dos carros de entrega deles. Eu também achei a instalação da Albion, onde a pessoa sem documentos está sendo detida. Entendi. I'm gonna go get some more.
vista automática habilitada. Para todas as unidades possíveis inimigos na sua localidade. Respondendo à chamada. Vamos bater! Aqui é o local onde a mulher sem documentos está detida. Entendi. Coloque a suspeita na lista dos procurados. Está ela. Resgate ela daí. Tira ela daí.
ele tinha deixado claro da primeira vez. E o que você acha que pode ser? Esse é um país livre, eu tenho meus direitos. E agora vão falar o quê? Por que não abre mais a boca pra falar dos seus direitos, hein? Fique no chão e não me incomode. Eu encaminhei a mulher que você salvou para um local seguro, onde ela pode esperar até obtermos o passaporte falsificado. Thank you.
Estamos com sorte. Há um caixote de passaportes biométricos falsificados no porta-malas de um veículo de entrega nesse local. Aquele ali é o veículo que está procurando. Precisa de ajuda? Tudo certo aqui. Roubei o veículo. E agora? Estou escaneando os passaportes no porta-malas. Ah, um deles tem o padrão facial 96% compatível com o do indivíduo sem documentos. Minha óptica considera a semelhança muito pequena, mas enganaria qualquer humano. Vou alterar os dados biométricos enquanto entrego o veículo. Bom, garoto.
Mais uma vez, o DedSec salva o dia. Ainda é cedo para comemorar. Parece que o clã Kelly está te seguindo. E a julgar pelas comunicações, eles não estão muito felizes com o roubo dos passaportes extremamente valiosos. Não sei por quê. Merda! De fato, incrível como você conseguiu expressar de maneira concisa a gravidade da situação. Esse foi o último alvo. A área segura. Minha amiga entrou em contato e contou tudo o que fizeram por nós. Com aquele passaporte, ela não vai mais ter problemas com a Albion. Não sei como agradecer. A melhor retribuição que você pode dar é aderir à nossa causa. Ok. Tô dentro. Excelente. Quanto mais pessoas, mais forte ficamos. Bem-vindo ao DedSec. Bom, sim. Estou pronta para ajudar como puder. Fico feliz em saber. O que pode me dizer sobre ele, Bagley? Ele até que é popular. Além de ter um mandado de prisão, os Kellys ainda ofereceram uma recompensa pela cabeça dele. O que alguém precisa fazer para conseguir tanto?
muitos inimigos. Boa pergunta. Vamos dar uma pesquisada para descobrir algo. A próxima geração de segurança personalizada. Afinal, a segurança do nosso futuro é a sua segurança. Esse é o lugar.
ligar para emergência, ninguém respondeu. O que está fazendo? Ouvi alguma coisa? Isso não vai acabar bem para você. O novo primeiro resultará em medidas extremas. Melhor não repetir isso. Todas as unidades, abortar. A suspeita desapareceu. Fica aí. Inacreditável. Mané. Condutas desordeiras serão investigadas e aplicaremos as punições cabíveis.
investigando. Um dos nossos caiu! Fiquem de olhos abertos. Ela pode estar em qualquer lugar. Drone, iniciar busca. Prosseguindo. Ninguém aqui. A suspeita ainda está aqui. Peraí, que barulho foi esse? Não vomita, engole. Localizei o hub do CTOS. Vamos ouvir. Aquele drone pertencia a um centro de detenção da Albion, no distrito. De acordo com a minha investigação, ele era usado para interrogar rebeldes de alta periculosidade. Ou seja, tiramos mais uma arma das mãos deles. Idiota de merda.
A Matt o marcou como suspeito de vigilantismo. Tudo indica que ele tem uma visão bem literal de luta contra o crime. Ele invade as propriedades do Clan Kelly e enche os proprietários de porrada. Acho melhor recrutarmos ele antes que percam um braço. Rastreando o optic dele. Acho que ele acabou de invadir uma fortaleza, hein? Nessas coordenadas. Quero ver nosso justiceiro em ação. As preocupações do dia a dia podem se tornar temores à noite. Tiram o seu sossego e o que você temia ontem volta a te assombrar hoje e amanhã. Não deixe que seu sono seja mais um problema. Com um estalar de dedos, adeus às preocupações. Com Carpe. Isso foi muita doideira. O maluco chegou com tudo, tá ligado? Aí foi só, pay, blow, chablay. Falou, valeu. Bonito de ver, fiote. Foi um monte pro chão até conseguirem segurar o bicho e levar ele pra dentro. Cacete! Ele precisa de ajuda. Ele tá precisando de ajuda, né não? Tem uns bichos casca grossa lá dentro. Fi, eu é que não queria estar na pele dele. Quer dizer que ele tentou lidar com o crime organizado com as próprias mãos e acabou se dando mal? Uau, quem poderia imaginar? Ele pode ser útil. Vamos ajudá-lo. Confere os arredores.
Olá, um dos nossos nos deixou na mão e agora chegou sua vez. Certo, certo. Idiota! Calma, eu te ajudo! Suspeita apontada na sua área, possivelmente armada e agressiva. Entendi. Atenta, suspeita. Esse é o lugar. O refém está aqui. Controle. Perdemos a suspeita de vista. Campo. Negativo. A suspeita sumiu. Emite um alerta. Certo, hora de sair daí. O que foi isso? Não vejo ninguém seguindo você. Como está se sentindo? Já bati de frente com a morte duas vezes. Veja bem, eu entendo. Essa coisa de lobo solitário, muito heróico, sei lá. Mas você não vai conseguir derrubar todo o submundo do crime sem ajuda. Você tem sorte de não estar apodrecendo em uma vala. Os bandidos do clã Kelly mataram meus avós. Fuzilaram eles em um beco qualquer, na minha frente. Eu jurei que ia fazer tudo o que pudesse para vingar todos os que morreram nas mãos dos Kellys. Eu vou lutar até a morte por isso. O DedSec está sempre precisando de pessoal. Te interessa? Legal, cara. Tô dentro. Flap. Abram alas.
Agora vamos achar o negócio. Quase chegando. Quero sentir o amor e ódio fluir. Prepare-se, pois os lutadores já se encaminham para o ringue. Dá para sentir a tensão em seus rostos. Façam suas apostas e apertem os cintos. Hora de perder. Parece até replay de transmissão profissional. E ele caiu. Vocês conseguiram ver pela transmissão ao vivo? Você que está aí nos assistindo em casa, online ou mesmo na rua, você mostre quer ver o que é capaz. Quer ver o suor em sangue? Então prepare-se para o evento mais emocionante do dia. Minha nossa, que bofetada foi essa? Nossa, essa aí vai doer amanhã. Isso se conseguir acordar amanhã. Acha que consegue me desafiar? Eles estão dando uma pausa para recuperar o fôlego. Eita porra! Esse golpe foi absolutamente incrível! A minha! Esse não molha as calças. Esse golpe acertou em cheio! Ah, essa deve ter doído pra caralho! Nossos lutadores estão prontos. E você? Melhor que esteja, pois as apostas foram encerradas e tá tudo pronto. Prepara aí, vai doer um pouquinho. Oh, é disso que eu tô falando. Um golpe duro de alguém que sabe o que tá fazendo. Belo golpe! É isso que todo mundo gosta de ver, não é mesmo? Imbatível, incontrolável, implacável. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer muito barulho, pois onde há fumaça, há fogo.
que também são bibliotecários. Descubra os fatos esta noite na GB. Agora vamos achar o negócio. Está chegando perto. Estamos de volta com o único esporte que vale a pena acompanhar nessa cidade. Cansado de ver a falência das instituições e da sociedade? Então venha assistir a mais lutadores se esmurrarem no ringue. Você não vale uma lambida de faca, filha, tá ligado? Essa quase quebrou os dentes. Vocês conseguiram ver esse golpe brutal pela transmissão ao vivo? Cacetada! Essa foi uma bela derrubada! Façam suas apostas, amantes da luta! Lá vem eles! Os mestres da violência e do caos! Eles estão em posição, prontos com sua. Vou pegar leve. Talvez. Todo mundo em pé e torcendo! Ai! Caramba! Esse foi um golpe tanto! Você vai sair catando seus dentes dos... A plateia vai ao delírio! Comando por mais ação! Façam suas apostas, amantes da luta! Lá vem eles! Os mestres da violência e do caos! Você vai encarar mesmo? Você não parece com forte! Nos olhos. Quero ver todo mundo em pé e torcendo! História! Nossa, que show, minha gente! Que golpe foi esse? Deve ter doído muito! É isso que acontece quando você não luta merda nenhuma! Você ouviu bem? É ele mesmo, o queridinho de todos, treinado pelo pai, ex-lutador. Ele tá aqui para honrar e representar toda a quebrada dele. Vamos aplaudir!
fazer? Sou engenho! Você sabe quem eu sou? Essa é a minha quebrada. Vocês conseguiram ver esse golpe brutal pela transmissão ao vivo? Cacetada! É disso que eu tô falando. Um golpe duro de alguém que sabe o que tá fazendo. Perigo. Veículo em condição crítica. Saia imediatamente. Thank you.
Todas as unidades, possível suspeito ou suspeitos perto de vocês. Entendido. Avançando para interceptar. Algum sinal do alvo? Alguém? Não gosto de andar por aqui. Parece um necrotério a céu aberto. Qual é a dessa segurança? Esse prédio deveria estar em obras, não sob vigia. Mais do que estranho. Bagley, o que está procurando? Qualquer dispositivo que possa estar emitindo o sinal que parece estar vindo do meio dos destroços. O ataque à Toan é uma oportunidade excelente para nós. Depois que assumirmos o controle total da área, teremos uma posição privilegiada no Tamiza, além de o local servir para acobertar algumas das nossas atividades de maior risco. É isso. O sinal está vindo desse fragmento de robô-aranha. Ainda não sei quem é o dono. O coitadinho levou uma surra. Por que isso está aqui? Difícil de saber. Mas após a reconstrução virtual, talvez seja possível descobrir o que aconteceu com ele e qual a relação dele com o ataque. Acesse as fontes de dados aí perto para que eu possa compilar os dados de reconstrução em realidade aumentada.
Perfeito. Faltam duas fontes de dados. Mais uma fonte de dados e pronto. Isso é o bastante. Agora é só tirar o áudio dessa transmissão e o vídeo desses 36 e pronto. Volte para o local onde você encontrou o Robô-Aranha e eu mostrarei a reconstrução em realidade aumentada da noite da explosão. Entendi. Trouxeram a carga? Porra, achou que a gente ia dar pra trás? Eu não confio no Kelly. Kelly? Tipo, o clã Kelly? Isso significa que aqueles bandidos são responsáveis pelo atentado? Parece muito alguém conversando com o traficante da rua, que neste caso são os Kelly. A mulher com quem eles se encontraram também não parecia fazer parte do esquema. Será que ela é do Zero Day? Ué, se quer saber, começa a procurar logo.
Bagley, quem estava controlando o robô-aranha? Já decifrei totalmente o sinal do robô-aranha. Não identifiquei um usuário específico, mas trata-se de um código de chamada utilizado pela polícia metropolitana. O quê? A polícia estava assistindo? Que reviravolta! A reconstrução continua depois daqueles destroços. Ah, ótimo. Vou abrir um túnel quântico, então. Faltam uns 10 anos para a tecnologia de túneis quânticos chegar, mas robôs-aranha e drones já fazem parte do nosso cotidiano. Se você não quiser esperar, tente usar um deles. Bem pensado. Direcionar os seus globos oculares para a carga da van. Entendi. Nitrogênio RDX e o mesmo sistema de detonadores das bombas usadas no parlamento. A marca registrada do Zero Day. Pronto, vai logo. Tem mais entregas para fazer. Então te contrataram para abastecer os alvos? Fio, cada um só sabe o que precisa. Então, o Zero Day usou vários grupos para realizar os atentados. As coisas estão ficando cada vez mais complicadas. Belo jeito de coordenar um ataque em massa de modo anônimo. O Zero Day precisava de pessoas e recursos, mas precisava manter certa distância. Não é necessário ser a melhor IA detetive do mundo para perceber que tanto o Clã Kelly quanto a Albion se beneficiaram com o resultado final. A reconstrução em realidade aumentada não vai nos ajudar mais do que isso. Se conseguíssemos encontrar o oficial misterioso que estava espionando pelo robô-aranha, quem sabe tenhamos uma chance. Oh. Ora, olha só isso. O nosso trabalho, parça. Não é brincadeira. O diretor quer? Sério mesmo? Quem te falou isso? Um amigo da P&D.
O cara me contou cada coisa. Rolam pesquisas de histórico pra saber quem vai ser útil pra Albion e quem vai criar problemas, sabe? Por que tá tão preocupado assim? Isso é segurança privada. Eles já pesquisaram o histórico de todo mundo. Você não entendeu. Ele tava falando da população em geral, não só dos funcionários. Imagina que bosta todo mundo ser vigiado de tão perto assim. Olha ao seu redor, já tá tudo uma bosta. E o Cass vai fazer o que for preciso pra evitar que piore. Sugiro que você também faça. Rastrei o número de série do Robô Aranha. Há 3 anos, ele foi enviado para New Scotland Yard. Talvez seja possível descobrir mais informações deste envio na sede. Então a polícia tinha outros suspeitos além do DedSec, mas não divulgou essa informação? Muito profissional. A única forma de descobrir é investigando a New Scotland Yard. O DedSec viu muito potencial em você. Espero que não nos decepcione. Obrigado. Já estou pronto para ação. Brilhante. Opa! DedSec tá com os... Parece que a Albion tomou conta da delegacia. Da polícia como um todo, mas nada tema. Se os capangas privatizados não atenderem a sua expectativa, é só buscar a concorrência. Nunca fui muito fã da polícia, mas isso com certeza é bem pior. Não se preocupe, a única diferença é o uniforme, as armas de assalto e o fato de a motivação ser o lucro e não o serviço público. Agora vamos às informações do Robô Aranha. Todas as unidades, sigam para o local do alarme. O alarme disparou. Vou conferir o que é. Ele tem que estar em algum lugar. Precisa de uma ajuda? Babaca! Toque! Já chega! Essa é força letal! Fica alerta!
é o melhor, porra. Valeu mesmo. Ah, não. Não, não, não. Ótimo, acabamos de fazer uma nova amizade. Se Albion queria manter essa pessoa presa, ela deve ser perigosa. E isso é sempre útil para nós. Afirmativo. Desista! Aqui é tudo certo. E agora? Merda! Isso vai ser difícil de explicar. É o mesmo robô-aranha, Bagley? De acordo com o número de série, é compatível com a peça de robô-aranha que encontramos no local do atentado à toa. Você consegue descobrir o dono? Leve o robô-aranha para fora da sala. Preciso de uma conexão direta para revelar as informações do coleguinha bipartido. Entendido. Parece um bom ponto de saída. É uma parte do sistema de detonação remota do parlamento. Se a polícia, ou melhor, a Albion, realmente investigasse isso, saberia que não é coisa do DedSec. Mesmo quebrado e sem algumas pernas, o robô-aranha consegue pular e rastejar pela ventilação. É uma boa maneira de invadir a delegacia sem ser percebido, hein?
É a máscara do Dalton. Deve ter sido encontrada lá no parlamento. Provavelmente é a última coisa que restou dele. Merda, olha só todo esse lixo. Você vai ter que pular por cima dele para alcançar o próximo duto de ventilação. Iniciar protocolo de busca.
Quase lá. Atravesse esse último duto de ventilação e você deve encontrar uma saída de abertura acima. Tá na mão. Escaneando o robô aranha para acessar o HD interno. Enquanto eu analiso os dados, você devia dar um sumiço. Ou talvez você prefira ficar aí e explicar para essa nova polícia privatizada e fortemente armada o motivo de ter invadido a delegacia. Tá, legal. Aranha que você encontrou tem um módulo de GPS via satélite que ficou enviando a posição dele para uma estação específica. Interessante, um local secreto. Temos que averiguar isso. Estou enviando as coordenadas da estação. Iria ter um capacete. E aí, como é que nós vamos entrar? Estou detectando uma rede de vigilância num espaço debaixo dessa ponte. Se você se conectar nela, talvez consiga ver o que tem lá dentro. O GPS do robô aranha enviava sinais constantes para essas coordenadas. A testemunha misteriosa dos terroristas deve ter vindo para esse lugar agradabilíssimo. Várias vezes. Ninguém viria aqui por acaso, isso eu garanto. É um local perfeito para planejar um ataque terrorista. Ou para desovar corpos discretamente no Tamiza. Será que isso é parte de um conjunto?
as unidades, todas as unidades. Temos denúncias de inimigos na área de vocês. Câmbio. Aproximando com cautela. Câmbio. Acho que montaram uma base de polícia clandestina aqui. Bom, se a Albion estivesse no seu escritório, você também arrumaria um local protegido para guardar sua marmita. Parece que o tal policial misterioso era esforçado. E como será que se envolveu com o atentado da Toa? O computador está com tanta poeira que mataria um asmático, mas talvez tenha alguma informação útil. Aqui é a inspetora Caitlin Lau. Bom, ex-inspetora agora, desde o golpe da Albion. A Met não existe mais. O comando da polícia já tinha enterrado as provas. Tudo que ligava a Albion e o clã Kelly aos atentados. Mas sei que o bando da Mary Kelly estava envolvido. Tão envolvidos em outros crimes que podemos investigar. Eu e uns amigos estamos dispostos a fazer isso. Ir atrás da Mary Kelly de novo. Porra, eu nunca vou aprender, né? Registro da inspetora Caitlin Lau. O clã Kelly e a Albion fizeram algum acordo. Ainda não tenho todos os detalhes, mas parece ser tráfico de drogas. O Centro de Processamento Europeu. Desde os atentados, a Albion pode pegar qualquer um nas ruas, chamar de imigrante ilegal, insurgente do DedSec, qualquer coisa. Mas a gente sabe quem é o verdadeiro perigo. Aí o clã Kelly pega essas pessoas, esses imigrantes, deportados, vítimas, na verdade, e levam elas pra algum lugar. Mas pra onde? E por que isso? Tudo gira em torno da figura da chefona. Eu sabia que ela estava envolvida em alguma coisa, mas ela conseguiu se livrar. Só tem um jeito de eu fazer isso. Vigilância 24 horas por dia na Mary Kelly. Se me pegarem, bom, esse será meu último vídeo. Mas tenho que descobrir o que ela está escondendo. Então, o policial misterioso era a inspetora Caitlin Lau. Parece que ela queria derrubar a Mary Kelly e acabou descobrindo uma ligação com os atentados. Então, a Albion trabalhou com os mafiosos do clã Kelly. Não estou nem um pouco surpreso com isso. Parece que a rede do Zero Day está conectada aos setores mais inescrupulosos de Londres. E pode nos levar diretamente até eles, incluindo o clã Kelly e a Albion. Temos que fazer alguma coisa a respeito dos sequestros. A inspetora Lau mencionou que a Albion está comandando a operação no CPE. Detetives como nós normalmente chamam isso de pista. Agora a situação foi pro caralho. Eu vou checar. Controle, instruções. O suspeito está fugindo. Beleza, fecha o desgraçado. Usem manobras de interceptação. Esse combo de Albion e Clan Kelly não está me cheirando muito bem. E se a Caitlin Lau estiver certa, esse negócio vai voar pro começo da fila. Nós temos motivos para acreditar que um ex-agente do DedSec pode estar vivo, mas desaparecido dentro do CPE. Angel Lopes. Não é londrino, mas eu não ligo para isso, ao contrário de certas pessoas. Parece que o Angel foi capturado numa batida de imigração, o que, ironicamente, pode ter sido razão de ter escapado do expurgo do Zero Day sobre o DedSec. A aversão a imigrantes ganhou espaço em Londres desde os atentados e com o apoio da Albion. Assim, eles podem enviar qualquer um pro acampamento desumano deles. Temos que achar o Angel antes que descubram que ele é do DedSec. Isso é meio pessoal, gente. Mas achar o rastro dele pode nos dar alguma pista sobre a conexão entre Albion e o clã Kelly. Certo. Bom, se você está no CPE, não vai conseguir ir para lugar nenhum. Mas levando em conta o estado daquele lugar, a gente devia tentar fazer alguma coisa. Mandei os detalhes para o seu dispositivo e falei com o nosso contato do CPE. Ele vai te ajudar a entrar.
Direção automática habilitada. Tá bom, claro. Então, boa sorte. É sério? Não, calma aí. Albion entrará em contato. Tá, acho que sim. Não, peraí, escuta, escuta, escuta. É isso, é pronto, acabou. Mais uma guerreira valente para nossa tropa. Bem-vinda. Ai, sim, é para valer mesmo. Vambora. Excelente. Ah!
Esta área é... Foi mal, tô precisando. Direção automática habilitada. Mais a fundo na investigação da Caitlin Lau e um número enorme de casos de desaparecimentos parece ter ocorrido ao redor do CPE. A inspetora com certeza estava na trilha certa. Tá, é melhor achar o contato. Não duvido que a Albion torture o Angel se descobrir que ele é do DedSec. O chamado do Bagley. Já cuidei da sua entrada. Você vai entrar rápido e na surdina. Isso aí não fica registrado não, né? Quero ficar na surdina dessa vez. Não se preocupa. Tudo falsificado. Mas vem me encontrar no telhado. É o único lugar que não fede a mijo. Tenho informação pra você. O Centro de Processamento Europeu. Ele processa deportados, acumulando eles em condições precárias e se esquecendo deles. Bom, pelo menos é pra proteger Londres, não é?
O que está acontecendo aqui? Isso aqui é pior que um campo de concentração. Todo dia eu vejo gente nova chegando, arrancada da própria casa e da família. Mas eu prefiro ficar e observar a situação. Talvez ajudar de vez em quando. Tipo agora. Ah, eita, olha esse lugar. O governo continua se safando com essa história de tratar imigrantes feito lixo e se fingir de desentendido quando eles somem. Bom, tem pessoas que andam desaparecendo. Registros dizem que elas foram processadas, mas a conta não fecha. Ninguém nunca sai. E com os Kelly espreitando por aí feito hienas, não tô muito otimista quanto ao pessoal sumindo no meio da burocracia. Ai, sempre que tem crime e miséria no meio, a Mary Kelly tá envolvida. Não tô surpresa. Verdade. Quanto ao seu amigo desaparecido, o melhor lugar para começar é o banco de dados do CPE. Lá tem um registro de todas as admissões. Mas toma cuidado. E a gente pega leve. Enviando a localização do banco de dados ao seu Optic. Busca concluída. Sincronizem os horários. Aqui deve haver um banco de dados com indícios de Angel Lopes. De vez. Pera, o que foi isso? Mas só pode ser brincadeira. Aqui.
Anda, Bagley. Me diz que você achou alguma coisa. Encontrei. O arquivo havia sido deletado da base de dados principal junto com centenas de outros. É muito detalhado. Mesmo quando está cometendo crimes contra a humanidade, o governo não economiza na papelada. Um dos arquivos está nomeado como entrevista de saída. Você sabe o que fazemos com terroristas, Lopes? Ah, nem pense em militar negando. Nós sabemos que você é do DedSec. Pensou que tinha sido capturado em uma batida aleatória? Até parece, porra. Não vai falar nada? Bom, então a situação tá feia pra você, porque eu quero informações. Cadê o resto da sua célula? Eu quero nomes, locais, desembucha tudo que você sabe. Acho que eu sou idiota? Eu falo tudo que sei, e aí? Vocês me soltam? Não vou falar nada. Já conheço essa história. Eu duvido que conheça. Eu vou te jogar pros lobos. Os Kelly têm um jeitinho interessante de se livrar dos problemas. Você acha que eu tenho medo de bandidinho? De aparecer boiando no Tamiza? Lambe meu saco! Você é bonitinho demais pra isso, rapaz. Primeiro vão te fazer de gado pra ganhar dinheiro. Depois, quando você estiver todo arregaçado, eles te picam todinho e espalham as partes. Pode vir que eu aguento. Quase sinto pena de você. Levem ele pra merda da clínica, então. Merda. Sabiam o tempo todo que ele era do DedSec. O Angel tá correndo muito perigo. A clínica segue os horários do serviço público, ou seja, ela está fechada. Vamos ter que encontrar Angel do jeito tradicional, hackeando o hub do CTOS deles. Limbo de deportação, condições de vida horríveis, desaparecimentos não explicados. É quase como se a mídia estivesse ignorando a situação aqui deliberadamente, dando atenção a... Nossa, olha só, Beatrice Stockley, de 89 anos, recentemente começou a praticar kickboxing para ocupar seu tempo. Fascinante. Se o CPE é um exemplo de como humanos tratam uns aos outros, eu diria que uma IA soberana benevolente seria uma melhoria. Você não acha? Ai, cala a boca. Ou sei lá o que a inteligência artificial usa para falar. Reconstruí uma cena em RA do exame do Angel. Você pode vê-la dentro da clínica. Maravilha. Não entre em pânico. Mantenha a calma.
irada. De dados do CBOS de realidade aumentada ativa. Vamos fazer o trato, que acha? Eu conheço uma galera lá fora, talvez eu possa ajudar vocês. Só me tire daqui. São as regras, Sr. Lopes. Mais um ou dois minutinhos e você estará liberado. Caralho, o que foi aquilo? Injetaram algum troço nele. A gente tem que investigar isso. Houve correspondência no reconhecimento facial para os dois. Eles são da patota da Mary Kelly. Ou seja, a inspetora Lau estava certa. O Clark Kelly e a Almion estão de maracutaia. E que festival de putaria isso deve ser? Microchips. Revestidos em vidro biocompatível para evitar rejeição. É um microchip. Mas o que ele faz? Coleta a biometria? Ou é só um rastreador mesmo? Não, essas são mais sofisticadas. Se eu fosse chutar, eu diria que elas servem para administrar uma dose de algum composto desconhecido. Não é o tipo de coisa que vende na farmácia da esquina. Se quiser acabar com esse suspense de uma vez, eu posso reconstituir o caminho que ele fez. Vamos segui-lo. Ele pode ter escapado. Seu puto! Peguem ele antes que acione! Atrás dele! Merda, estão alcançando ele. Vai, Angel. Seus filhos da puta! Vai, vai, vai! Não desiste, Angel! Droga, não achamos ninguém compatível ainda. Ela vai nos matar. Não tem problema. Ainda dá pra usar ele. Com a nova rede, a demanda tá mais alta do que nunca. Tem razão. Vamos entubá-lo e colocá-lo na van. Aí incineramos ele. Ai, meu Deus! Acho que aquele microchip fazia mais do que só rastrear, né? Acho que foi acionado. A Mary Kelly é encrenca, eu tô ligada. Mas é possível que o Angel esteja vivo. Precisamos encontrá-lo, descobrir o que fizeram com ele. E pra que serve aquela porra de microchip? É uma tecnologiazinha bem avançada essa que a Mary Kelly e companhia estão ostentando. Será que ela é parte de algum grupo sinistro de hackers de Dark Web? Tipo, ah, sei lá, escolhe uma aí. Zero Day? Teoria interessante, Bagley, mas desliga os algoritmos de detetive por enquanto, pode ser? O Angel precisa de nós. O incinerador que eles mencionaram tem grandes chances de ser o de Southwark. Ele fica praticamente aqui do lado. Thank you.
isso aí. Precisamos de mais gente lutando por respeito e a fim de briga. É isso aí, porra. Vamos botar pra fuder. Brilhante. Deadsec falando. Está pronto? Ah, por que não? Tá, eu sei. Tá bom. Ah, não tem problema não.